Aí galera, Café Race 7, já estamos por aqui esperando vocês. Evento super demais, galera, evento bom. Pra quem gosta de motocicleta, quem gosta de estar junto com a galera, quem gosta de bom papo bike. Tamo aí, ó, Café Race 7, mano. A galera aí já presente, muita coisa boa nessa parada, ok, mano? Evento muito biker, muito bom. Pra quem curte um bom evento biker, é só vir pra cá, só vir pra cá. Todo mundo tá aqui, o cenário já tá pronto. Se você gosta, se você quer prestigiar a cena biker do Rio de Janeiro, é só vir, galera. Olha aí a Dragons Moto. Olha os precinhos da Dragons Moto aí, mano. Últimas peças, na verdade, sendo vendidas aí, ó. Aí, galera, pra você que curte uma promoçãozinha, uns precinhos baratos, Dragons Moto na cabeça. Viu alguma coisa que te interessa? Vem pra cá, galera, dá tempo. Vem pra cá, correto? E vem fazer aqui sua comprinha, ó. Aí, se interessou por alguma coisa? Então vem embora. Vem embora prestigiar aí a cena bike do Rio de Janeiro, galera. Vou dar uma passadinha agora mais no evento, sacou? O Eric aí, HD Peça, quem curte aí, ó, as peças de HD, correto? Meu brother. Aí, ó. Fala aí, Eric, chama aí a galera aí que tá dormindo ainda. Bora, pessoal, vamos vir pro evento. Não vai chover, não tenham medo. Tragam a capa só pra volta. É isso aí, é isso aí. Aí, as pecinhas. HD Peça, meu irmão Eric, brother. Pode escrever, bro. Pode escrever, não tem jeito, essa parada foi ao vivo, velho. Não tem edição, velho. Isso aí, ó, galera. Pra quem curte a cena do bike do Rio de Janeiro, é só vir, ó. Ó o Gustavão lá, ó. Isso aí, ó, Salão Moto Brasil também presente, correto? As meninas aí, ó. Sacou? Isso aí, galera, isso aí, galera. Bom, a Dragons Moto tá aqui, eu tô esperando vocês, ok? Quem vos fala é Montenegro, vou tirar o óculos daqui, ó. Beleza? Tô esperando vocês. Vem pra cá, vem pra cá. Vem curtir uma cena boa do nosso rock and roll rolando. A galera junta, bom papo. Pô, moto pra caramba, galera. Muita moto bonita, muito conceito novo. E a galera, a cena bike tá pronta pra você. Vou te passar aqui também uma real, ó. Pro Autódromo aí, nosso movimento Pro Autódromo também aí, ó. É, mano, Dragons Moto, mano, Dragon Race aí, ó. Dragon Race quer voltar pra pista, mano. Vamos pedir um novo autódromo aí, a galera, já que o nosso foi tirado injustamente da galera. Ficamos sem nada no Rio de Janeiro. Então tamo aí. Então é isso aí, galera. Vem pra cá que eu espero vocês. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó, esperando vocês. Vem embora.